Curtindo o vídeo, ó. Não se esquece de se inscrever, de comentar aqui embaixo, deixar o seu like. Muito importante pra mim. Tamo junto. Fala meu Inter. Lindoso pedalou, ganhou, Michael saiu, deu pro Gabriel na canhota, bateu pro gol! O Lombomó é chama gol do futebol brasileiro. É bizarro. É, ele. Ele não chama gol, né? Ele grita gol. O maior grita gol que tem. É bizarro. O Gabigol já não gosta, né? De fazer gol no internacional. Aí fudeu. Aí junta uma coisa com a outra. Pô, o Everton pô, Ribeiro é foda. É foda. Caralho, eu sou muito fã do Everton Ribeiro há muito tempo, né? Ele é muito craque. Puta que pariu. Foi mó golaço. O tá? André Pereira. Foi mó golaço, mano. Quero ver. Puta que pariu. O Everton Ribeiro é muito craque. Vitinho, Everton Ribeiro, Andres, pro fundo, ele é pro muito craque, muito não. É porque esse ano, talvez esse tenha sido o pior ano dele, né, no Flamengo Mas mesmo assim, mano Se tu fizer uma apanhada do que ele fez, ele jogou pra caralho, pô Tá voltando na hora certa pra praticar o, o melhor futebol dele, né Pode ser um diferencial foda aí na final, mano rápido, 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 Pode não, ser não, ele vai Quero ser, né Rápido, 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 rápido. Golpe, bom, tabela, atenção, de volta, Tyson. Tyson é bom pra caralho também Pô, eu só queria, pô, eu queria meu Vascão bem também é foda que tá muito distante. Mas, pô, tem uns caras bons, mano, no futebol brasileiro. Futebol brasileiro subiu o nível, mano. Não adianta. É porque o ruim é muito ruim. Mas o bom tem coisa boa também. Tem coisa boa também. É porque o ruim é muito ruim. Ó. Oh. Pô, porque querendo ou não, mano, pô, o Felipe Luiz tá marcando o Tyson aqui, o Diego Alves, tá ligado? Pô, tu viu um gol do André Pereira, um passo do Everton Ribeiro. Tem, tem qualidade, pô. Tem, tem qualidade aqui, mano. Tem coisa boa. É Dourado pro Edenilson dá um tapa, sobra, atenção, Patrick! Olha o Davi Tira Luiz! Tira, Davi Luiz, do tra... e agora, agora o Davi Luiz é Flamengo, mano. Aí não tem como. Agora que ele tá no Brasil, pô, eu, eu sou. Eu sempre fui muito fã do Davi Luiz, muito fã mesmo, porque ele jogou no Benfica, tá ligado? Eu achava ele o máximo, mano. Ver ele sendo humilhado no 7x1 sempre me doeu muito, mano. Tanto que eu não faço piada com, com o Davi Luiz no 7x1. E alegria pro meu povo de chorar. Porque eu gosto muito dele, gosto muito mesmo. Agora no Flamengo, não. Não vou, não vou, não vou me render. Sacanagem. Cara, eu me lembro que a Nike, ela fez uma camisa numa. Era uma ação da Nike, ela fez uma, uma, umas camisas do. Pra Copa, tá ligado? E aí, tipo assim, era a cara do Neymar, a cara do. Sei lá, era a cara de uns caras. E aí eu me lembro que lançou assim. Quando lançou, numa é sorte, assim, não sei como é que era. Eu tava com a minha mãe no shopping e eu tava, eu, os funcionários começaram a encher as gôndolas lá de camisa. E aí, geral, foi na camisa do Neymar, que era uma camisa é, verde, e a cara do Neymar era amarela. E uma frase no meio, tá ligado? E aí eu fui na do Davi Luiz, mano. Comprei a camisa do Davi Luiz. Era tipo, e tinha uma frase assim: vem pra cima. Passa por cima. Essa camisa aqui, cara. Essa camisa aqui, ó. Olha lá. Vocês estão conseguindo ver ou não? Então, pô, eu tenho essa camisa, até hoje. Essa camisa é maneira pra caralho, pô. E tinha do Neymar, eu vou procurar as outras. Era maneiro, pô. Cavou, passa por cima. Jog... curioso ironicamente, era passa por cima. Vitinho. canhota de letra. Gabriel, bateu cruzado! Não... Fala do Lomba. Eu podia ter essa camisa aqui, ó. Do Neymar. Joga moleque. Eu podia ter essa camisa aqui. Ah, aqui todas, ó. Pronto. Pô, só pra mostrar, né? Porque senão eu não vou prestar atenção no jogo, vou ficar maluco. Joga moleque. Tinha o um Bernard também. Era alegria nas pernas, pô. Quem era esse cara do chama? Quem é esse cara? Paulinho? Bom, eu só sei que na época eu comprei a pior camisa possível, que era do Davi Luiz, mano. E eu, e eu saía com ela, tá ligado? Olha só, vem o Flamengo, o Rodinei, Mateuzinho, cruzou Gabriel, defendeu uma sobra, atenção, voltou o Kennedy! Gol! caeta mané. Essa é a Ai. linha do impedimento. Agora que eu notei, foi ele que foi abraçar Três, tá, ali o ligou? Kennedy. Adianta. Olha ele aí, caralho. Mó tempão, mano.